esta via dá acesso ao Greg Page Stadium View, esse apartamento onde moramos. Essa via chama-se Alumni Drive. Conjunto de apartamento onde moramos. E vocês têm uma vista da entrada. Você tem uma vista da entrada do conjunto de apartamentos. Logo à frente tem um estacionamento, mas por ser fim de semana e Páscoa, os estudantes normalmente viajam para suas regiões. A maioria dos estudantes são do próprio estado. Ao fundo vocês têm um hospital chamado Baptist Hospital. Observem que as árvores estão sem folhas. O gramado já está verde, mas isso é coisa de uma semana, duas semanas no máximo. Antes estava tudo seco. Cada bloco de apartamento tem um conjunto de 8 apartamentos. São todos em madeiras. Aí vocês já começam a ver uma parte da universidade. Esse prédio, ele elabora, executa análises relacionadas à agricultura, análise de solo, análise de alimento, análise de químicas, todo tipo de análise. Esse prédio é da medicina veterinária. E aí vocês começam a ver a parte de agricultura, em que fica o prédio da engenharia agrícola. Esses helicópteros fazem parte do sistema de emergência do hospital da universidade. E aí vocês veem o estádio de futebol, que nós chamamos de futebol americano. É um esporte muito popular aqui. Nós vamos entrar entre os blocos e caminhar até o nosso apartamento. Vocês terão uma visão, né, de que é o Commonwealth Drive. Isso é uma caixa de coleta do correio, um sistema muito eficiente aqui. Normalmente nossas contas são pagas todas através do correio. Vocês continuamos a caminhar entre os blocos. As espécies que mantêm suas folhas são esse tipo de árvores, nosso parecido com nossos pinos, que tem folhas aciculadas. Essas árvores mantêm suas folhas durante todo o ano. Aqui nós já nos aproximamos do nosso apartamento. Esse prédio é uma grocery, um tipo de mercearia, e junto à anexo nós temos a parte de lavanderia, que lava e seca as roupas. Uma vista mais ao alto no conjunto de apartamentos, já bem próximo do nosso apartamento. Observa as árvores no fundo, todas sem folhas. Aqui eles dão uma atenção muito grande para os deficientes físicos. Aqui você tem um estacionamento próprio, exclusivo de deficientes físicos. Todos os blocos têm pelo menos 2 vagas para deficientes. Esse é o nosso bloco. Essa é uma vista do nosso bloco. O nosso apartamento fica embaixo, primeiro à direita, de frente para a rua.
249. Posto ao apartamento. A vista ao fundo. Vocês veem na logo após os carros um outro conjunto de apartamentos chamado Shawneetown. Nesse prédio, inclusive, mora um casal de brasileiros, nossos amigos.